Olá, boa tarde. Enquanto a China espera as Olimpíadas para distribuir medalhas, nós do estádio começamos a fazer isso agora. No Brasil, quem merece o ouro é Guga, a lenda brasileira tricampeã mundial. Em Roland Garros, anuncia a aposentadoria para este ano. Já na Costa Rica, medalha para esses surfistas e fotógrafos que fizeram um roteiro com boas ondas e belas imagens. A gente vira esquerda e pega a Pan-Americana. O velejador Maurício Santa Cruz merece há muito tempo a medalha do estádio, mas se vier também a do pré-olímpico na Austrália, vai ser uma maravilha. O objetivo é primeiro é classificar o país, né? Não sei se é medalha ou Oscar, mas que o filme do Planeta Surf dessa semana merece um prêmio, ah, isso merece. Na corrida pelo que há de melhor no mundo do esporte, o estádio chega na frente, trazendo informação, emoção e adrenalina. Ele está sempre na onda, há décadas, e por isso vive inventando moda. Que bom! Assim é Rico de Souza, que de prancha nova quebrou mais um recorde mundial. O estádio fica por aqui, mas o esporte não para na TV Brasil. Hoje, às 9 da noite, a gente se encontra no Esporte Visão, que mostra todos os destaques do domingo. E de segunda a sexta tem mais esporte ao meio-dia e meia no Notícias do Rio, às 8 da manhã e às 9 da noite no Repórter Brasil. E não esqueça de escrever pra gente. Mande um e-mail para estadio@tvbrasil.org.br. Estádio volta domingo que vem às 3 da tarde. Uma ótima semana a todos e parabéns a todos os medalhistas olímpicos brasileiros. Tchau, tchau. Olá, boa noite. Hoje o estádio é especial, todo dedicado à Alemanha, o país da Copa. Um evento que reúne as 32 principais seleções de futebol do planeta. Uma mega competição que mais uma vez promete deixar os corações acelerados ao ritmo da bola. Bola que rola pra valer daqui a 4 dias em Munique, com o jogo de abertura entre a anfitriã Alemanha e a Costa Rica. E nós brasileiros ligadíssimos em Ronaldinho Gaúcho, Kaká, Ronaldo e companhia, que estreiam no dia 13 contra a Croácia em Berlim, o primeiro passo rumo ao hexacampeonato. Mas como a Alemanha se preparou para sediar o mais popular evento do mundo? O que representa a Alemanha no cenário internacional? A cultura, a história, as cidades, os estádios? Tudo isso e muito mais você vai acompanhar a partir de agora na carona do repórter Roberto Andrade, que esteve em solo alemão. Bem, a bola agora é sua, Roberto! Olá, boa tarde. Que visual, hein? Estamos na Pedra Bonita, no Rio de Janeiro, um dos melhores pontos do Brasil para o voo livre. E como já deu para perceber, vamos ter muita radicalidade no programa de hoje. No mundo dos esportes, a atração entre o homem e a natureza é intensa. Um completa o outro a cada aventura, transformando os desafios num show de imagens. Superar os limites do corpo não é o único desafio do atleta paralímpico Claudemir Santos, medalhista nos Jogos de Pequim. Ele se aventurou pela primeira vez num voo inesquecível. O estádio de hoje fica por aqui, mas o esporte não para na TV Brasil. Às 9 da noite, o Esporte Visão mostra os destaques do domingo. E de segunda a sexta, você fica por dentro do mundo dos esportes, ao meio-dia e meia no Notícias do Rio e às 9 da noite no Repórter Brasil. E não esqueça de escrever pra gente. Mande um e-mail para estadio@tvbrasil.org.br. Mas não deixe de mandar também seu nome completo, cidade e estado onde você mora. Estádio volta domingo que vem às 3 da tarde. Uma ótima semana a todos. Tchau, tchau.
E para começar, vamos conhecer a história da ginasta carioca, Uly Amorim. Com apenas 13 anos de idade, ela já tem muita coisa para contar, Luciana. É isso aí, Naná. Uly é uma guerreira. Ela tenta superar as dificuldades do dia a dia e corre atrás de um sonho. Hora da enquete. Na semana passada perguntamos, o que você mais deseja para o esporte brasileiro em 2009? As opções eram, futebol, uma seleção melhor, Olimpíada, a vitória do Rio como sede dos Jogos de 2016 ou Fórmula 1, Felipe Massa campeão mundial. E olha, Luciana, com 43% dos votos, o desejo escolhido por vocês para o esporte brasileiro em 2009 foi Fórmula 1, Felipe Massa campeão mundial. E como essa semana foram muitas as notícias envolvendo a Fórmula 1, inclusive na nossa enquete, resolvemos fazer uma charada envolvendo o mundo da velocidade. E a pergunta da semana é, qual o único piloto brasileiro campeão do mundo que venceu o circuito de Mônaco? As alternativas são Emerson Fittipaldi, Nelson Piquet ou Ayrton Senna? Para responder, é só acessar tvbrasil.org.br/estádio. A resposta certa você conhece na semana que vem. E quem mandar um e-mail para estádio@tvbrasil.org.br dizendo qual o ano que aconteceu esta conquista, concorre ao kit Verão Estádio. Agora, gente, não deixe de mandar o seu nome, telefone ou e-mail para que nossa produção possa entrar em contato com você, ok? Participe! No próximo bloco, um desafio bem divertido. Ainda um atleta que enxerga a vida de uma maneira bem especial. Não sai daí, a gente volta já.